Se bem que assim, limpeza de piso, você também não tem como ser preciso 100%. É, você não rodar em nada, não tem como ser 100%. Na verdade, assim, aqui não está mexendo, isso aqui é terra. É. Mas assim, você tá, não pode jogar o produto que for, você não consegue limpar isso, não. Não, tem que ser algo específico. É. Tipo assim, não tá tão difícil, porque a sujeira aqui é mais a. Tá limpando já. Encerrar pra fora, ó.